pessoas, tudo bem? Aqui está tudo bem! E hoje, quando eu abri a porta, eu tive uma surpresa muito agradável na porta. Que é o quê? Eu ia falar o que é, mas eu queria explicar uma história antes. E antes de explicar a história, tá rolando um helicóptero aqui do lado da minha casa, não sei por que motivo, tipo, há muito tempo já. E eu tô aqui, tipo, aqui esperando há mó tempo esse helicóptero ir embora e ele não vai, então a gente vai gravar com a companhia do helicóptero. Outra coisa que eu falo é o seguinte, quem vê os vídeos da caixinha um tempo aqui, sabe que eu assinei duas caixinhas novas nos últimos 3 meses pra testar, que é a Open Beauty e a Box Girls. Eu cancelei as duas porque eu não gostei, eu tô pensando em fazer no final do ano, no começo do ano, um vídeo falando das caixinhas que eu assinei esse ano, quase eu continuei, quase eu não continuei, e o helicóptero agora tá, tipo, muito perto. Mas, de qualquer maneira, foca em mim, não no helicóptero. Eu não consigo. E acabou que eu cancelei essas duas caixinhas, e aí eu pensei em fazer esse vídeo no final do ano, mas aí eu queria testar novas e alguém me indicou uma, que é muito legal, e agora eu vou começar a gritar pra superar o helicóptero, que é uma caixinha de coisas, de cosméticos e essas coisas todas, veganos e naturais. E eu achei muito legal, porque eu já fiz vídeo da Bimes, eu tô pensando em fazer de outras marcas também, que são marcas veganas e naturais, que eu acho que às vezes pouca gente fala, então eu achei legal, pô, é uma caixinha focada nisso. Vou dividir com vocês minhas primeiras experiências. Você entra no site, você se cadastra e é legal porque você tem várias opções. Você pode escolher até não ser surpresa o que você vai receber, escolher ser surpresa. Você pode escolher de quanto tempo você vai receber a caixinha. Tem opção, tipo, todo mês, a cada 2 meses ou a cada não sei o quê. Tem 2 tipos de caixinha, uma mais barata e uma mais cara. Eu assinei a mais barata pra receber todo mês. Então esse é o que eu vou estar aqui dividindo com vocês. Gente, já as pessoas me perguntam sobre valores, essas coisas. Vou fazer o seguinte, eu vou deixar o site deles aqui embaixo, aí você vai aí, ó, e tem todas as informações, tudo no site deles, muito melhor que eu ficar aqui falando, porque eu vou me confundir, eu sou dessas. E aí depois, foi muito legal que eu recebi um e-mail de uma pessoa de lá, gente, um e-mail enorme no bom sentido, perguntando tudo, que tipo de pele que eu tinha, o que eu gostava de receber, o que eu gostava, se eu tinha alguma marca que eu usava, que marcas eu gostava, o que eu queria receber. Gente, eles mandaram um e-mail muito legal, falando, olha, a gente vai te ajudar, porque toda vez que eu escolher as coisas pra sua caixinha, eu quero que eu pense, nossa, Simone vai gostar disso. Muito legal, parece que a pessoa é sua amiga, então parabéns, Livela. Parabéns, atendimento muito bom. E agora vamos ao que interessa que abriu. É uma caixinha, ó. Tá aparecendo aqui, né? Esse aqui é o endereço desse também. É uma caixinha bem leve. E eu acho que também a proposta deles, como é natural e vegano tudo isso, eu acho que também não ia ficar desperdiçando muito. Eu acho que, tipo, eu gosto. Eu acho que, sei lá. Mas sempre que a gente gosta de receber as caixas bonitas e tal, se a gente pensar no meio ambiente, talvez, né? Vamos lá. Então é isso, vamos abrir a caixinha! Sério, real oficial, eu tô muito empolgada por essa caixinha. Ah, veio uma florzinha. Ui. Veio uma florzinha, veio duas florzinhas, ó. Gente, eu vou mostrar como... Sempre quando é a primeira vez que eu abro a caixinha, eu dou uma mostrada na caixinha, ó. Você abre, ó, vem as florzinhas. Ó, ó, que bonitinho, gente. E aí tem uma cartinha aqui dentro, que também tem outra florzinha. Tá feliz, gente. É, o feriado faz isso com as pessoas. Nossa, veio uma cartinha, mega cartinha. Gente, dessa vez eu vou ler, porque é a primeira vez que a gente tem que ler, né? Porque geralmente vocês sabem que eu já tô as cartinhas tudo pra fora, né? Mas, aqui, okay. Libella, cosméticos veganos. A primeira parte da cartinha conta um pouco da história da Liliane, que é quem iniciou a Libella Cosméticos, e fala uma coisa muito legal, porque ela é vegetariana, ela é vegana, né, obviamente, ela é vegana, vegetariana, e ela fala que eles apoiam a causa como um todo, então parte das assinaturas, o valor vai cada mês pra ajudar um abrigo de animais diferentes, então eles têm muito essa proposta. Eu acho isso muito legal, não é só, ah, não vou só mandar, tipo, eles realmente acreditam na causa deles. Depois começa a vir aqui falando dos produtos. Eu não vou ler dos produtos agora, por quê? Porque eu quero ter uma surpresa. Então eu acho que quando eu for pegar os produtos, aí eu pego a cartinha pra ler. Eu acho que vai ser uma boa tática. Não, não, acho que sim. Vamos lá, primeira coisa é isso aqui. Que é isso, Simone? Esse aqui é da Cativa Natureza BB Cream 6 em 1 com óleo de café para todos os tipos de pele. Olha só, um BB Cream natural e vegano. Vamos ver o que eles falaram. Ai, gente, eu tô empolgada. Eu falei que eu gostava de coisas de maquiagem, eu queria conhecer mais marcas que tivessem coisas de maquiagem, então você vê já que eles já ouviram, que eles não eram esse BB Cream. E segundo eles, esse BB Cream é um protetor solar, ele hidrata a pele, suaviza as imperfeições, é antioxidante, tem filtro solar, uniformiza a pele. Eu gosto porque dá um efeito bem legal pra maquiagem, depois me fale o que achou. Gente, é muito legal, porque eles falam com você realmente como eles fossem seus amigos, eu acho isso o máximo. Próxima coisa! Aqui, isso aqui é de uma marca que eu já conheço, eu estava louca para testar... O que é isso? Aqui é da Elemento Mineral Bioargila Cinza para máscara facial, nutrição mineral e tem remove impurezas para todos os tipos de pele. Eu já tinha uma vez entrado nesse site, uma vez procurando máscaras, eles têm várias argilas e várias coisas para você fazer a sua máscara. Parece uma marca muito legal, sempre quis testar. Tava na Liberdade outro dia, tinha várias dessa lá para comprar, eu não comprei.
E aí, pra cuidar da pele, eu envio uma máscara da Elemental Mineral, que mando pra você, a de argila cinza, vai remover impurezas, deixar a pele e seu rosto mais prática ao cuidado com hidratantes e outros produtos de tratamento. Então, essa máscara, eu tô muito ansiosa pra usar, porque eu queria muito. E, gente, agora é só voltar. Esse potinho aqui, super dá pra mais de uma vez, esse potinho, porque, tipo, mano, vem muito aqui. Sério. Você mistura uma colher de sopa com água mineral. É isso, aí você usa. E agora a última coisa. Ui, ui. E olha só, eles não mandam papel, tá vendo? E tudo lá. Gente, eu gostei. Eu adoro. Toda vez que começa a assinar uma caixinha, eu sempre tenho boas impressões, mas tudo bem. Olha só esse boni. O que que é isso? Vou ler pra vocês o que que é isso. Boni natural, creme dental, menta e melaleuca. Mata 99% das bactérias causadoras de males bucais. Gente, sem flúor, sem parabeno, sem triclosan, eu não sei o que é. Gente, olha só um creme dental. Gente, eu não conheci isso aqui, não. Gente, eu tenho um negócio que às vezes eu acho que creme dental natural vai ter um gosto ruim. O cheiro é delicioso! Nossa! Que legal. Gente, eu vou usar depois super, vou falar pra vocês. Porque, vou ser sincera com vocês. Não sou vegana, tá? Obviamente. Não sou vegetariana, eu gosto muito de carne. Eu não devia estar talvez falando isso nesse vídeo, porque talvez quem vai ver... Gente, eu sendo sincera, eu podia estar mentindo pra vocês, Mas eu acho que tem coisas que realmente a gente não precisa testar em animais. Sinceramente, maquiagem. Por quê? Eles não usam maquiagem. Você não precisa testar maquiagem em animais. E eu acho que é legal você conseguir inserir coisas mais naturais, que eu acho até fazer melhor pro teu corpo, do que coisa cheia de sulfatos e parabenos e coisas. No final, faz melhor, mais de bom pro teu corpo. Entendeu? Então, eu acho muito legal. E o que eu fiquei empolgada quando me indicaram essa caixinha é isso. Talvez você poder conhecer coisas que você não ia conseguir conhecer e achar. Entendeu? Porque, sei lá, porque você não procura, às vezes, do jeito certo. E, às vezes, alguém faz essa curadoria pra você e manda pra você. Então, eu estou muito feliz. E eu gostei. Real oficial, gente, tô sendo muito sincera. Que o cheiro é gostoso, porque tem umas pastas de dente aí que tem uns gostos estranhos, não é mesmo? É mesmo? E acabou, ela só vem 3 produtinhos, é uma caixinha menor mesmo, tem outras lá com outros produtos, com outras coisas. E você já sabia, eu deixo aqui os produtos, os valores embaixo pra vocês. Pessoal, a Simone da Edição está aqui de volta. Eu estava fazendo as contas pra ver quanto deu a caixinha, pra poder colocar as informações, e eu vi que ela deu um pouco a menos, deu R$18 a menos do valor do que eu paguei, e como eu faço isso com todas as caixinhas, eu vim aqui falar desta também. Eu gostei muito da caixinha, eu gosto da proposta, então acho assim, também saber que uma parte do valor vai pra uma instituição, uma ONG, não me incomoda tanto essa diferença, deu esses R$18. Mas está aqui a informação, porque tem que passar a informação pra frente, é isso que a gente tá aqui pra fazer, não é mesmo? É mesmo? Então é isso. E vou deixar o site deles pra vocês, e espero que a caixinha continue legal pra gente poder ter aqui uma caixinha natural e vegana para quem está aí do outro lado, as pessoas que estão aí do outro lado também, que são veganas, não é mesmo? Ou você que talvez seja que nem eu, você quer conhecer, quer expandir o seu conhecimento sobre este mundo que, né, que é bom pros animais. E não só pros animais, pros seres humanos também. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Até a próxima, sabe? Deixa um like, comenta aqui embaixo qualquer coisa e vocês já sabem tudo como funciona aqui. Até a próxima. Tchau, tchau.